Você tem que ver, só vendo pra você ver. Tá de parabéns, é muito bom. Ah, muito legal, fã. Assim. Tão eu achei feito, genial. É excelente. É muito legal, legal, muito legal mesmo. Maravilha. Muito bom mesmo. Eu adorei. Demais, você tem que ver. Vale a pena. Os melhores que eu vi nesse ano. Foi o melhor que eu vi. Bacana, esse aí, ó. Genial, genial. Bom demais. Adoro. Eu recomendo. Eu recomendo, cara. Eu recomendo. Recomendo. Eu recomendo. O nome do livro é O Acrobata Pede Desculpas e Cai, do Fausto Wolff. Ele é bem curtinho, ele tem umas 127 páginas. E ele é sobre um cara que fracassa na vida. Ele fracassa em todas as áreas da vida dele. Só que, como ele é narrado em primeira pessoa, é muito legal porque você tem É uma coisa tão... Tudo bem que ele é bem parcial, porque você está vendo só do ponto de vista dele, mas... Justamente por ser em primeira pessoa, ele acaba sendo muito mais forte. Então você sente a melancolia, você sente a depressão, você sente a raiva dele. Ele tem muita raiva, mas ao mesmo tempo ele tem muito medo. E aí ele fica com raiva porque ele tá com medo. Depois ele entra em um estado de melancolia total, que ele desiste de tudo. Então assim, é bem subjetivo. Não, se você for perguntar, tá, sobre o que é o livro? Ok, é sobre um cara que fracassa na vida, é basicamente o que eu posso falar. Porque não tem como assim, tem uma pessoa que morava em tal cidade, que tinha amigo, não tem essa linearidade. Mas dentro do processo de raciocínio dele tem essa linearidade, então é muito legal. É um passeio pela mente de um cara que, desculpa o termo, mas que é f*** na vida. É basicamente isso, muito bom, eu recomendo. Eu recomendo Honrados Mafiosos, do Gay Talese, que é uma história de como a família dos Banana, que era como conheciam os italianos mafiosos dos anos 70, como eles controlavam tudo nos Estados Unidos. É um livro muito interessante, inclusive o Gay Talese foi quem revolucionou o jornalismo literário no século XX. Eu recomendo o Anti-Heróis e Aspirinas, do Yuri Hermushi, porque é tipo muito louco. É uma viagem, mas é uma viagem agradável e bem, bem feita, bem construída. É um livro legal de se ler, você consegue ler ele um dia. Eu recomendo Vozes Anoitecidas, do Miyakoto, e é uma coletânea de crônicas e contos. E, se não me engano, foi um dos primeiros livros que ele escreveu. E é muito bom, recomendo bastante. O livro é Brasília AZ, que é do Nicholas Baer. E é um livro que conta sobre, como se fosse um dicionário, um enciclopédio, assim, que conta curiosidades de Brasília, né? E o que mais encanta no livro é que é como se fosse um livro infinito, porque você não lê ele na ordem cronológica, né? É legal você pegar o livro, abrir uma página, ler um pouco, guardar, e toda hora tem uma história interessante do lugar que a gente vive, assim, que ninguém sabe. Eu recomendo muito a leitura de Hiroshima, do John Hersey. Ele faz uma reportagem de um ano após a queda da bomba em Hiroshima, contando a história de 6 sobreviventes. 5 deles são japoneses e 1 é um alemão, um padre alemão. E ele vai reconstituindo a sobrevivência das pessoas à bomba atômica por meio desses personagens, ao mesmo tempo que ele está falando de um grande evento, um evento de proporções históricas. E essa reportagem do John Hersey, que está publicada no Brasil, um livro que tem o nome Hiroshima, é considerada uma das melhores reportagens do século XX. Não sou nem eu que estou dizendo. Garcia Marques, por exemplo, fala isso e várias outras pessoas. Então, é a minha recomendação.